eternamente estarei. Pois rubro-negras são as cores que abracei. E o abraço de tão forte não tem separação. Pra mim o meu esporte é religião. A vida a gente vive pra vencer. Esporte, esporte, uma razão para viver. Em 1905, dia divino em que Guilherme de Aquino reúne no Recife ardentes seguidores, fundando esta nação de vencedores que encanta e enobrece, dá prazer. Esporte, esporte, uma razão para viver. Pega o coração, rapaziada. Nós temos técnica, nós temos raça, porra, nós estamos treinados. Só que hoje é jogo de vencer com o coração, é diferente. Vamos ganhar hoje, vamos estabelecer, porra. Nós somos fodidos, nós somos capazes. Vamos acreditar no companheiro. Hoje é nosso, não vai acabar. Vitória em clássico, nada melhor para começar a semana tranquila, né? Ah, com certeza, ainda mais que a gente vinha passando aí, né, dentro do campeonato, né, momentos difíceis. Então acho que é uma vitória para coroar a força do grupo, a força aí de um time que vem lutando muito, apesar das coisas não estar dando certo. Mas agora acho que é um divisor de águas aí pro esporte, para entrar forte aí na competição de vez. Sequência.